casal fez um casamento a três desde a infância. Eles se conheceram aos 4 anos e estão juntos até hoje. A prova de que um amor pode sim durar uma vida inteira está evidente na história de Ellen McKean e seu marido Ross. Eles se conhecem há 40 anos e nunca imaginaram viver separadamente. As primeiras palavras dele para mim foram: "Pare de me seguir." Eu me lembro disso claramente, apesar de ter certeza que ele não, disse Ellen em depoimento ao Daily Mail. O casal morou na mesma vila desde o início da infância, quando ela pediu pela primeira vez para fazer parte da tripulação da nave espacial imaginária, enquanto brincavam no jardim de infância. "Nós voamos para o espaço para defender a galáxia. Depois do sinal tocar, voltamos ao tempo", revelam lembranças. Ele é o primeiro namorado dela e ela a primeira dele. Primeiros e únicos. Estão acostumados a ser indagados a respeito disso, mas confessam não conseguir pensar em uma outra realidade. A primeira briga, ainda na escola, foi por discutir como escrever uma palavra corretamente. Hoje sentem-se nostálgicos ao ajudar os três filhos pequenos na hora do dever de casa, e é impossível então não lembrarem da infância juntos. Na adolescência, o estranhamento apareceu, mas seus caminhos continuavam se cruzando, mesmo com ela morando em uma cidade mais afastada. Em um dos reencontros, ela conta como eles voltaram a trocar palavras de uma forma diferente a quando eram crianças. Eles combinaram o primeiro encontro, onde se beijaram pela primeira vez em 1988, e desde então passaram a namorar. Eles se viam ao menos uma vez por mês e trocavam cartas, além das ligações diárias. Mudaram-se para Londres quando iniciaram os estudos na universidade, cada um morando em um apartamento. Eles viveram intensamente os anos ao lado dos amigos, apesar de já serem um casal com uma história estabelecida até aquela época. A proposta de casamento de Ross aos 27 anos foi completamente inesperada. "Apesar de todo mundo dizer, eu nunca achei que realmente iria acontecer", diz Ellen. "Ele parecia tão surpreso quanto eu", completou. Às vezes, quando os filhos entram no quarto, o casal confessa levar segundos para lembrar que sim, eles são adultos e têm responsabilidades. O fato de se conhecerem desde bem novos faz com que eles ainda sintam como se ainda fossem crianças, consequência de compartilharem tantos anos de história. É isso.